Eu disse que podia apenas mostrar a porta. Você é quem deve atravessá-la. Olá, Neil. Chegou bem na hora. Fique à vontade, Morfeu. Neil, venha comigo. São outros em potencial. Espere aqui. Tente dobrar a colher. Não vai ser possível. Em vez disso, tente apenas perceber a verdade. Que verdade? Não há colher. Não há colher? Então verá que não é a colher que se dobra, apenas você. Você será recebido agora.